Pois é, pessoal, gostei bastante do draft das equipes, estavam com respostas bem pensadas. A gente viu ali que eles pegaram o Ornn, já responderam com o Sylas, com o Thanos, depois pegaram a Kindred em cima do Trando, mas o jogo começando ali tem uma informação muito importante. Os dois selvos começaram na parte inferior do mapa, o que diria que, aos 3 minutos, 3h30, ia ter alguma ação no top. Tinha se deu a cara demais, ele acabou sofrendo, sendo que o 2v2 eles ganhavam, eles poderiam focar a Kindred. Por conta disso, Tian se morreu, perdeu o teleporte, e aí aos 6 minutos esse teleporte do UP aí foi determinante. A equipe do Flamengo conquistou muita coisa nisso, o Ranger conquistou mais um abate ali na rota do meio, e a equipe do Flamengo, aos poucos, pegando o objetivo, acumulou bastante dragões, pegou os dois arautos e conseguiram fazer esse jogo rodar de um jeito bem interessante, STV. É, eu senti que nesse duelo de rota superior, que talvez esteja sofrendo com a comunicação, o UP estava melhor com o time, melhor com o Ranger. O Chansey teve essa jogada que realmente não foi muito feliz, mas durante o começo inteiro parece que a NTZ todo mundo tinha que ficar trocando alguma hora na rota e o Ranger tava lá para punir, Takeshi. Realmente, o Ranger conseguiu se destacar muito bem, até esse, né, esse roubo do Baron aí, que acho que ele se consagrou bastante nesse jogo. A equipe da INTZ foi para um 50-50, eles poderiam ter prestado mais atenção nisso, porque era um ponto determinante para eles virarem esse jogo. Eles estavam pegando as ferramentas, pegando os recursos. Nesse Barão, eles entregaram de volta para a equipe do Flamengo, eles pegaram o Barão, pegaram depois a alma da montanha e conquistaram lentamente novamente as torres, pegando ali torres do inibidor. Até um ponto que depois o outro Barão Blind que eles foram tentar fazer, esse daí que a gente está vendo agora, que foi para simplesmente encerrar, né, GSTV. Pegaram esse Barão, depois foram para a alma do Dragão Ancião, e daí para frente é muito difícil você ganhar um jogo com a alma do Ancião, a gente sabe bem. É, eu senti que quando a NTZ viu que conseguiu vencer uma luta e teve algum espaço, eles tentaram o tudo ou nada. A nossa expectativa é que eles podiam ainda talvez fazer o Dragão da Montanha e continuar tentando achar essas brechas, mas não dá para depender para sempre do erro do time adversário, e a gente também, claro, assistindo tem uma, acho que uma leitura um pouquinho mais limpa do que tá acontecendo durante o jogo. Acabou que eles foram para 50-50, não deu muito certo, o Ranger brilhou, brilhou no primeiro, brilhou no segundo dragão, e acho que esse deve ter sido um destaque fácil aí pro Takeshi, não vamos também antecipar muito, mas aí é a vitória do Flamengo, né, Takeshi? Pois é, realmente já teve uma vitória convincente. Fiquei feliz de ter mudado meu palpite ali, Chaep, no final das contas, se pagou. Pois é, Takeshão. Na última hora ali eu salvo pelo gongo. Vitória do Flamengo, conseguiu realmente um bom jogo. Ele estava esperando realmente a partida de alto nível. E foi realmente essa partida. Conseguiram colocar bastante pressão ali desde o início. Eu fiquei muito surpreso com a movimentação do Ranger, né? Como ele conseguiu dar ritmo. Então vamos.